Salve galerinha, beleza? Então pessoal, nesse vídeo aqui vamos fazer mais um tutorial aí para o canal. Vamos estar ensinando aqui como jogar de game Maru, beleza? Vou ensinar aqui algumas dicas e combos aí, certo? E para mais combos aí galera, acessa aí o link aí na descrição do vídeo e confere os demais vídeos aí do canal, certo? Aqui eu vou ensinar os combos médio, os intermediários, certo? Os mais avançados você vai ter que ir conferindo e fazer estudando mais a fundo aí, certo? Vamos começar pelos golpes básicos aqui, certo? Os golpes básicos são magia com A, magia, né? Magia pra frente, magia pra cima. Se você tiver um pouco adiantado, ela vai servir como óleo, né? Se o cara pular em falso, tá? No CD, por exemplo, ele vai ter que ser aqui. E você também pode... Isso aqui só vai servir de frente, tá? Se pegar o cara de frente, antes que ele pule, tá? Dá pra fazer combinação, dá pra combinar com isso aqui. Se ele tem corrido. Conta aí. 3 hits, tá vendo? Mas pode fazer isso. Você tem um combinho básico. Pula com chute, chute e raio com raio. Raio com raio, né? Combinho básico vai o quê? 40. É um combinho bom, tá vendo? 30% mais ou menos. É, giro com A ou B, A ou C, aliás. Só que A ou A. Girar também, tá vendo? Combina também, dá bastante sangue. Arranca bastante sangue. Se você acertar bem em cima, ele pode derrubar o personagem. Eu acho que é com A. É com A pra derrubar. Ou virar com A que ele cai em cima na hora, tá vendo? Lá com um B, C, vira com A. Eu não vou ter também com B. Esse seria interessante pular com o B. Dá pra emendar também. Personagem com mais baixo, talvez. Pezinho melhor pra pegar esse personagem mais alto. Personagem mais alto, né? Pior, talvez. E magia no ar também. Essa magia aqui é meio rica. Vai sair, dependendo do controle. Você tem que ser. Deixa eu ver se dá pra me dar algum golpe aqui. Certo. Pode pegar o cara no ar. É anti-show também. Vou usar anti-show, né? A voadora também, né? Jogando pra cima, ela é anti-show também. Ela pode cortar vários ataques aí. É, se o cara quiser pegar você de costa, por exemplo, então não vai cortar seu ali, né? Isso aqui, deixa eu ver, se você pular, cortando, deixa eu ver, na diagonal, talvez, ó, jogando pra baixo, pula e põe pra baixo com B, né, ou com, só com B. Esse golpe aqui não é muito utilizado, né? É mais quando você derruba o cara, tem a chance de você pegar o cara de costa, né? É mais aplicável quando você derrubar o cara. Entendeu? O cara tá caído aí. Em outra hipótese, pode ser também. Não sei, gente. Não dá pra emendar. Não dá pra emendar isso aqui. Pulando na diagonal. Certo? Porque a voadora é normal, né? A voadora corta muito os ataques aí durante o jogo. Voltando também, corta, né? Vou
acertar na diagonal de trás. E pra frente, é super cool, né? Deu um mini pulo, talvez. Um pulo também. É bem utilizado aí no esporte, né? Um mini pulo e a voadora também, né? A voadora corta mesmo vários ataques aí. Pô, é igual a voadora do Yoro, né? Tem que se dizer que pode se comparar com a mesma voadora, né? Pode ser que eu até tire. Ainda não fiz o teste ainda. Tem que testar. Lá é do mesmo alcance. Né? O mesmo alcance que a voadora do Yoro. É bem útil, né? Basicamente é a mesma coisa. Aqui o CD também, o CD dela é muito bom também. Quando você pega o cara no chão, né? Se você for pegar o cara em ar, em cima, pode ser que não seja uma boa alternativa. Então, se você for pegar o cara no chão, esse CD, mano, né? Dá pra você fazer uma combinação com B e voador. Vamos postar o cara no chão, dá pra você fazer uma pressãozinha, né? Rapidinho estourado o filho do jogador, né? Se tiver uma, duas barrinhas, pode fazer o seguinte, ó. O jogador aqui. B, C, B. E deixa os caras escapar, porque também sai aqui. Tem que tentar, né? Tem que tentar com alguma inscrição. Pode ser que o cara saia, né? Não dá pra sair, né? Ele vê, mas muito difícil escapar disso aqui. É uma jogada bem tática aí. A segunda jogada é pegando o cara de costas aqui. Você pular no alto, né? Dependendo do personagem, pode pular alto, né? Bem alto. Pula bem alto pra cair de costas aí. Você dá um super pulo. Super pulo. É, nos personagens mais baixos, mini pulo. Mini pulo, né? Mini pulo é o mais baixo. Aí os combinhos aqui, por exemplo, magia com B, né? Pode completar baixo e cima com B. Ou B também, né? E ali ela vai mais longe. Aí pode ser que você fique sem defesa. É mais antifluido, né? Essa voadora aqui. Tenta fazer uma combinação assim, mais ou menos. Fazer uma coisa desse tipo. Pegar o cara um pouco atrasado, né? Tipo, ele vai. Uma enganação, né? CD. Magia com B e voadora. Isso aqui corta a maioria dos ataques. Não vai cortar, talvez se você fizer isso aqui adiantado, esse golpe tira a maioria dos ataques. Vem por cima. Correto? O próximo golpe aqui é movimento de agarrão. Mesmo do Yore, um A ou C. Beleza? E tem um golpe que agarra no ar também, tá vendo? Vou colocar aqui o cara pra pular. Pula na diagonal e põe pra baixo com C. Pulando na diagonal, mantendo pra baixo. Põe pra baixo com C. Você vai golpear o cara no ar, ó. Se você conseguir fazer um counter, pode ser que você consiga fazer isso aqui, tá vendo? Vamos ver se vai ser aqui. Coloca o CD, né? Não sei se vai dar certo isso aqui. Mas dá pra fazer. Não. Dá pra fazer outras combinações aqui.
fazer essa combinação aqui que eu já vi o pessoal fazer. E golpear no outro especial aqui também. Se você conseguir pegar um calque, mas tá um pouquinho adiantado pra fazer isso aqui. No show e talvez pegue isso aqui. Pode combinar com isso aqui, né? Um sanguinho bom também, mas counter praticamente não é utilizado muito no jogo, né? É uma situação que acontece de vez em quando, não é uma situação que vai acontecer direto, né? Então, vou falar de counter ali, pode ser descartado. Aqui, os próximos combos, vamos partir para os combos agora, certo? É, jogada, pezinho, né? Pulando com o pé, né? Pezinho, pula com B, dois pezinhos, ou um pezinho, tipo de frente, tem que fazer com ele, né? Pezinho, é, magia com B, né? Magia com B ou D, e pra baixo pra cima com B, pra baixo pra cima com B, pra lá com, finalizar lá, então pula com B. Pressiona uma vez, pô. Um combinho básico aí, tá vendo? Vai uma margem de dano aí, você viu lá, de 35%, 40%, né? Rapidinho você ganha o jogo aí. Se fizer uns 2 ou 3 combinhos desse aqui, é suficiente pra ganhar o jogo aí. É, se você conseguir acertar de costa, você pega mais 2 níveis. Dá pra você me andar 2 níveis aqui. Deu 2 níveis lá. Pode ser que dê até 3. Dependendo do personagem, você consegue me andar até mais. Só vai depender do quão rápido ele. Fazer com 3. Com 3 não sei se vai pegar os 3 golpes, né? Em todos, né? Pode ser que não pegue em tudo. Ele pegou com 2. Com 2, com 2. Vamos jogar com 3. Tentar com 3. Com 3 acho que não dá não, mas é muito difícil pegar com 3, com 2, então, na maioria, com 1 de frente e com 2 de costas. 2 vai ser de costas, certo? Próximo aqui você pode fazer essa combinação também. Certo? De costas a mesma coisa. De costas 2 ataques. Né? Só que eu não sei se é muito. Vai menos sangue, né? Um pezinho só. Bastante utilizado aí, se você correr aqui, por exemplo, tá? É, correndo na diagonal, dá um pezinho, né? E o movimento é agarrado. Dá pra fazer, eu vou fazer isso aqui direto. Essa jogada aqui eu já fiz direto, vou fazer uma. Vai correndo, né? Corre normal, dá um pezinho. Só que tem que ser rápido, senão não dá certo. Isso é uma boa. Né? Uma jogada simples aí, ó. Que ganha o jogo.
Corri sangue, né? Mas a chance de você pegar o cara nisso aqui é rápido. É rápido isso aqui. Tá aí mais sangue, né? Faz tudo bem. Você tá com ele, né? Vai praticamente ao mesmo dano de outros golpes, né? Preferência um ataque que derruba, né? É melhor, né? Defender mais fácil. Se cair, né? É, só mandar um combo lá. Deixa eu ver, todos os golpes, acho que já passou mais golpes. Deixa eu ver, deixa eu ver. Aqui também é possível. Mesma coisa, né? Dois soquinhos, voadora, pezinho, voadora. Dois pezinhos lá. É possível emendar o especial também, né? Se você quiser fazer magia nesse intervalo de tempo, você pode completar com o especial. Um pouquinho mais complicado, né? Mas dá pra fazer. Vai fazendo magia, né? Se você fizer uma magia, faz uma. Vou ver com dois ou três, dá pra fazer. Dá pra emendar com um especial no máximo também, né? Se você for mais rápido. Vamos ver se eu acerto aqui. Acertei um, né? Acertei um, acertadinho lá. Agora pode ser que não acerte. Mas é fácil, é questão de treino. Porque agora eu tenho que treinar pra fazer esse combo aqui. Mas eu já fiz um lá. Tenho certeza que eu fiz. Mas aqui dá pra emendar com o máximo também. Só que com o máximo você tem que fazer. Fazer tipo magia, né? Fazendo magia com DC, magia com AC. Uma frequência alternada assim. Você tá fazendo um pezinho, já tá fazendo um golpe já. Dá certo. Eu consegui fazer desse jeito que eu fiz aqui, né? Ele deu um clique ali, né? Vou fazer só um clique também. É um combinho básico. Que ganha mesmo, né? Só que aí no caso aqui eu fiquei fazendo a magia, né? No caso aqui eu tava me esfregando. Mas pode fazer direto também. Fazer magia com DC e magia com AC. Dá dois ou três pezinhos, magia descer.
Na casa eu vou pegar até assim, ó. Um, dois, três. E acertando o pezinho em cima. Se quiser magia descer, magia AC. Eu já fiz isso aqui algumas vezes. Só que é meio complicadinho pra acertar, mas dá pra fazer. Tá vendo? Já esfregando, esfregando é bem, bem mais fácil pra acertar isso. O segundo não vai sair. Vai sair o primeiro mesmo. Certo, dá pra fazer lá, tá vendo? Tem que ser rápido. Fazendo esfregando. Beleza, segundo não vai sair, por exemplo. Então aqui, vamos partir pro próximo combo agora. O próximo combo aqui é o seguinte. Vai fazer... Quando você faz um baixo e cima, pode fazer assim, ó. Tem um atalho aqui pra você fazer esse combo aqui. Eu vou fazer ele direto. Vou fazer só uma parte do combo, só. Não vou fazer ele completo. Aqui, ó. Magia. Magia baixo em cima, né? Em B. Você pode fazer magia duas vezes. Magia, se você quiser magia, faz uma magia 360 com B. Magia com A ou C, por exemplo. Ele vai fazer com seu lado. Então tem esse atalho aqui. Se você fizer ao contrário, um 360 para trás, pode fazer mais um, D. Então um B ou D. Vou fazer o contrário. Eu fiz magia para frente e 360 para trás com B. Mais duas vezes, por exemplo, aqui, ó. Esse é um combinho simples, básico aí de estar fazendo. Só fazer 360 duas vezes. Se deu magia com B, fazer 360 duas vezes aqui. Só tem que ter na primeira cancela, senão não dá tempo. Pode ser que dê com duas. Eu costumo fazer assim, né? O basicão dá pra fazer normal, né? Treinar um pouquinho que ele sabe. De frente só dá pra pegar com uma voadora só. Beleza? Esse é o basicão. Agora de frente, fazendo 360 pra frente. Com B tem que ser completo, pegando em cima. Magia com A ou C também. Não põe pra baixo. Se você põe A pra baixo, ele vai fazer aquele golpe. Tem lado que é mais fácil que um lado que é mais difícil. Aperta mais desse lado aqui.
beleza. Se você pegar de frente, dá pra fazer. Olha lá, tá vendo? Consegui acertar um. Um pezinho aqui, tá vendo? Fazendo com dois, com um pezinho só, na minha opinião, é mais fácil. Se você fizer com dois pezinhos, já é mais complicado. É mais complicado de acertar isso aqui. Mas com um pezinho só, dá pra fazer usando esse atalho aí. Beleza? Próximo combo aqui, estourando barra. Você pode fazer com clique, né? E fazer o que, né? Usando o pink, pulando pelas costas, né? E fazer uma vez, né? Pode girar também, né? Fazendo uma vez só, um único giro, uma única cancelada, cancelar uma vez, é fácil. Agora pra fazer com dois, três, é mais avançado, é bem mais complicado. Pra acertar basicamente com três, você vai ter que fazer da forma correta. Eu já fiz aqui, só consegui fazer da maneira correta. Então, se você tentar fazer o atalho, o combo pode ser que não saia. E o arcade tem que estar bem posicionado na mesa. Se você não tiver, usando o eletromático, por exemplo, o eletromático costuma ficar balançando direto na mesa. E a pessoa acaba errando os combos aí. Eu erro, mas o arcade sai do lugar. Eu já vi esse combo aí no canal aí, só dá uma olhada aí. Certo? Vou fazer com uma cancela só. Uma cancela só você pode fazer do jeito que eu falei aqui. Pode fazer aí desse jeito aí que dá certo. Fazendo 360 com a mão ou com o pé. Estourando barra. Então, pra correr você vai. Tem que dar uma diagonal, vai correr na diagonal. Se correr na diagonal, mandou o pezinho magia. Vou fazer duas vezes. Você vai correr na diagonal. Se deu BC, mantendo pra frente. Né? E vai pegar embaixo, tá vendo? Eu corri com uma diagonal só. Correr, mantendo pra frente. Se você manter pra frente durante tudo, durante o acerto aqui. Pra você correr é facinho, você dá uma diagonal e pegar no golpe lá, entendeu? Seria mais ou menos assim. Vê só certo. Você vai mandar uma magia só, manda uma magia só. Vou mandar uma magia com dois. Vou fazer uma cancelada e vou girar. Melhor girar. Faz o giro. E vai um pouquinho mais de sangue e dá tempo de você fazer o especial. Eu tô fazendo errado, peraí. Fazer isso aqui e mandar um giro aqui. Giro com C, vou girar com C. É um combo básico, intermediário aí. Se você quiser fazer o 100%, tem que fazer com 3 giros aí, certo? Tem que girar 3 vezes, fazer 3 cancelados, certo? Fazer 3 cancelados, exige mais rapidez aí pra você fazer esse combo lá. Usando o plink, você pressiona duas, né?
pressiona uma vez e CD. É o mesmo esquema. Pode ser mais complicado, né? Tem mais um esquema. Certo? É basicamente a mesma coisa. Pode girar aqui, ó. Dá dois pezinhos, clink com CD, né? E vai girar. Vai girar, vai fazer o especial. Muda que você vai fazer o contrário. Vai fazer o contrário, entendeu? Começou com giro, né? E cancelar no especial, né? Pode ser mais difícil, né? Tem essa possibilidade aí também. Se você conseguir terminar ali no giro, terminar com esse golpe aqui, ele vai sair de boa, né? Não sei se eu vou acertar. Não sei se eu vou acertar isso aqui agora. Pode mandar o especial atrás também, se você ver que vai errar, né? Fazer com o especial. Só com o especial só, já não dá tanto trabalho, né? A gente podia pegar mais ali, tá vendo? Só tem um aqui, mas dá pra fazer mais. É um combinho fácil. Que vem o jogo. Tá vendo? Tomar um pouquinho ali, uns 6 talvez. Beleza, galera? Então esse foi o tutorial de hoje aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like de vocês aí, compartilha o vídeo e se inscreve no canal. Valeu, falou!